final já tem 34 minutos. 9-5 para o Paulo Baier. Paulo Baier tentou o Wesley e o juiz está pegando falta contra o Corinthians. Partiu Paulo Baier. Por cima do Bandeira! Paulo Baier passou por cima da barreira e foi a cartilha da falta bem cobrada, passa por cima do segundo homem da barreira, vai da curva, entra bem no canto, o goleiro Júlio César se estica, não tem jeito, bola pro fundo do gol. Paulo Baier, camisa 10, faz o primeiro gol dele no campeonato.